no primeiro programa. Eu sempre digo sim. Rosemary encantou a todos e saiu na frente ao interpretar Hebe Camargo. E agora, todos precisam correr atrás e vão trazer ao palco grandes estrelas da música. Quem vai se dar bem? Esse artista sou eu. Nesta segunda, 11 da noite, no SBT.